Fala pessoal, sou o Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo. Um vídeo assim com uma operaçãozinha ao vivo. Acabei de entrar nessa operação. Esperei ele vir testar aqui um ponto e ele não ter rompido esse ponto aqui. Tá? E eu tenho um stop barato aqui, né? Eu esperei ele testar aqui e confirmei a entrada aqui. Estou vindo com o preço, né? Entrei um pouco mais alavancado. Entrei com 50 contratos e acabei tirando aqui um pouco, né? Fiz um parcial para deixar o preço trabalhar. Isso aqui tudo dentro de estratégia, né? Dentro de estratégia, o mercado ainda está consolidado. Por isso que eu posso aceitar daí um stop aqui ou um stop aqui, se ele voltar. Então, o que acontece aí, às vezes, a maioria das vezes com os iniciantes? Ele não entende o contexto aí de mercado, o que está acontecendo no mercado. Agora, no momento, são 3 horas e 17 da tarde, é a hora que o dólar às vezes está um pouco lento, e aí eu vou falar sobre isso. Operar de manhã, operar de tarde. De manhã é um pouco vantajoso você operar na manhã, porque o mercado tem mais volume ali de negociação até próximo ali do meio-dia. Tá? O mercado ele tem volume, o pessoal está trabalhando legal, os institucionais, os bancos ali estão entrando e se posicionando ou saindo das suas posições e tudo mais, os fundos. Então o mercado se movimenta melhor, mais rápido. Então o iniciante, ele tem um pouco de ansiedade, um pouco de medo de trabalhar e de segurar essas posições. Na parte da tarde, o que acontece? Não tem muito agressão ao mercado. Às vezes pode até ter volume ali, liquidez, mas não tem muita gente operando, muita gente trabalhando ali. Então já foram montadas posições e tudo mais, e o mercado ele vai seguindo, né? Fazendo aquelas operações ali no meio, ali devagar, vai consumindo algumas ordens. Óbvio que tem muitos contratos por candle sendo negociados. A gente está falando do Brasil todo e do mundo, né? Que vem negociar no Brasil também. E aí, no meio dessa falta de volume, né, de negociações, apesar de ter muita, não é aquele volume estrondoso da manhã. Falta, esse movimento é lento. Por exemplo, a gente tem aqui um possível rompimento, a gente precisa finalizar isso aqui para buscar alvos nessa região. Tá? Eu tenho alvos nessa região. Óbvio que se ele não passar nesse ponto aqui, ele volta a fazer um pullback aqui e tal, e volta a ficar consolidado. É claro que você também tem que ter uma leitura de mercado. Por isso que eu disponibilizo para vocês aí esse conteúdo gratuito para você estudar. O mercado está consolidado, querendo romper, que sair dessa consolidação. Só que se ele começar a voltar desses pontos, eu já encaro minha operação como uma operação que não deu certo. Estou posicionado nela, estou devagar aqui nela. Se ele voltar, já fiz um dinheirinho a mais aqui. Eu não estou operando dólar nessa conta, mas eu resolvi fazer essa operação para mostrar para vocês que dentro de estratégias a gente consegue fazer os trades e obter êxito, independente o horário, independente o que a gente está pensando, né? Ou se o mercado está difícil, está rápido, está fraco, está lento. Você tendo stops, nossas estratégias aqui, eu tenho uma estratégia de venda nessa região com stop aqui, ó, com stop bem barato. Depois de testar aqui, stop bem barato aqui, um rompimento aqui, um parcial aqui com um alvo aqui, ó, tá? Nessa região aqui, ó. Então, se você tiver paciência de esperar pelo menos o parcial, você não perde nada. Você entra aqui, faz o parcial, faz um dinheiro. Aí se voltar aí, a gente stopa a operação, tá? Você já ganhou o parcial, você ganhou uma grana. Deu 5 pontos aqui de parcial, ó. 4 pontos, 5 pontos era o parcial, tá? Eu fiquei operando aqui, eu não fiz só aqui, né? Eu fiquei operando um pouco aqui, eu tenho estratégias aqui desse rompimento e tal. Eu operei antes dessa operação, fiz um pouquinho de dinheiro a mais, tá? Fiz R$2.000 ali a mais, tá? Aí eu resolvi aproveitar e fazer um vídeo para vocês aí, porque muita gente tem dúvida e pergunta pra gente em relação a horário e tudo mais. É bem isso, é o fator mental que vai afetar isso aí. Por quê? Quando você está chegando na bolsa, te falta o quê?
conhecimento, entender como funciona tudo, tal. Você não entende a engenharia da coisa, como que é, quem participa, como que acontece a movimentação. E não é só entender só como acontece a movimentação que vai te garantir resultados, tá? Eu acho mais importante de tudo estratégias, apesar das pessoas aí, tem um monte de gente, várias opiniões, tá? Inclusive eu não respeito muito opiniões aí, nem de psicólogo, nem de nada desse tipo, tá? Para ter opinião nisso aqui, você tem que treinar bastante, entender bastante o que você está fazendo para depois ir no mercado. Muitas pessoas vêm para o mercado de qualquer jeito, não respeitam estratégias, não tem conhecimento de conceitual do que é a bolsa e o que você está fazendo aqui. O negócio é só apertar, comprar e vender. E aí a coisa não funciona. A coisa não vai dar certo. Tá? Então, quando a gente está realizando essa operação à tarde, a gente tem que ter noção o quê? De estratégia, como está o mercado, do nosso gerenciamento, quanto que a gente vai perder, quanto que a gente vai ganhar, para a gente poder o quê? Conduzir nossa operação a ponto de quê? Deixá-la ser uma operação vencedora ou estopar nossa operação. Outro defeito que eu vejo nas pessoas, elas começam a dar certo a operação, elas já protegem no positivo. Eu vou tomar um stop aqui negativo, tá? Ah, mas você podia terminar com 5, 6, 7 mil reais, 6 mil reais, 5 mil reais, que deu 5.600. Pois é, mas meu stop aqui, eu teria que tomar um stop de R$1.900, ou com esse tamanho de mão, ou pelo menos um stop de R$865 a partir desse ponto aqui. Seria meu stop. Mas aí que entra a situação, a pessoa não quer aceitar stop, e quem não aceita o stop, não aceita estratégias, tá? Quem não aceita perder, dificilmente vai aceitar ganhar. E aí você não deixa a operação fluir, você acha que você depois fica com raiva quando você é estopado e quer entrar de imediato novamente na operação, e as coisas acabam não saindo como planejado para você, tá? Então todos os trades que você faz, você tem que seguir um plano concreto, tá? Não adianta chegar aqui fazer médio, fazer um monte de coisa que vai dar certo. Eu fiz parcial, né? Parcial é o quê? Entro na operação, realizo uma fatia dela com a mão um pouco maior e deixo o que der a mais é lucro. O que voltar aqui a gente aceita até um a menos aqui no dinheiro que a gente está no momento. Óbvio que às vezes pode chegar em 5.600 e eu sei com 3, tá? Ou eu saio até com mais, mas é o mercado que vai fazer aí. A hora que eu entrei na operação, eu não tenho mais o que fazer. Ou eu aceito minha perda, ou aceito meu ganho. E, óbvio, dentro de estratégias, é importante estratégia, é importante tempo de tela? Cara, é importante. É importante tudo isso aí. É importante psicológico? É importante tudo. Mas entender que a sua mentalidade como um trader tem que ser compreendida. Você está aqui para aceitar as situações, o seu plano. O trader que opera sem plano, ele opera sem nada. O trader que opera sem um objetivo definido, ele opera sem nada, ele aceita o que dá. Se der negativo, às vezes ele vai até finalizar a conta, e se der positivo, às vezes ele comemora bastante, com bastante ego, bastante emoção, né? Uma comemoração que ele nem na sorte ele ganhou. Para evitar todos esses erros, esses defeitos, por isso que a gente tem um plano. Vou dar um exemplo para vocês. Imagine só se no céu do mundo inteiro não tivesse um controle. Imagina o tanto de voo, tanto de avião que ia bater um no outro no céu, um batendo no outro, um se chocando com o outro. O que, que aconteceria? Aconteceria o caos. Então o céu é todo dominado. A partir de determinado momento é a torre de tal ponto que vai funcionar, a partir de tal momento é a torre de tal lugar, e em determinadas regiões lá no céu vai ter um controle. Todo mundo está sabendo que está vindo um avião de tal lugar, tal horário, vai passar em tal ponto, tal altitude, e aqui não é diferente. Na sua conta você deveria fazer isso. Por isso você tem que saber o tamanho da sua conta, quanto você pode andar,
onde você está andando e até quando você vai fazer isso aí, tá? Para evitar o quê? Prejuízo. Porque aqui a gente trata-se de um mercado caótico, você tem a probabilidade dos pontos onde ele pode vir, dar o dinheiro, mas se você não respeitar esses pontos, provavelmente você não vai obter êxito, tá? E não vai conseguir ganhar seu dinheiro, tá? Essa aqui é a conta real, tá? Ele tem um alvo aqui, ó. Eu vou deixar ele chegar, ver se ele chega nesse alvo aqui, tá? A partir desse momento, eu posso já, na hora que ele finalizar esse candle, eu já posso trazer meu stop no positivo, tá? Mas eu teria que estar terminando esse candle aqui para sair, terminar meu trade positivo, tá? Aqui é um alvo de estratégia minha, que eu falei para vocês. Então, eu poderia zerar minha operação aqui ou deixar aí no alvo da leitura do mercado aqui, tá? Em estratégia, eu bati aqui, peguei até aqui, acabou minha operação, estou feliz da vida, fiz minha grana legal. E aquela operação que estava 5.600 e tudo mais, até agora no momento aqui, já se encontra em R$6.100, com poucos contratos, nada de exagero, só que esperando os pontos corretos aí para estar fazendo trade. Tá? Por isso que a gente tem que aprender a gerenciar, fazer nossos trades de forma inteligente, de forma que a gente não tome prejuízo. Tá? Para isso, quer acompanhar com a gente todos os dias? Eu acompanho com o pessoal todos os dias no EAD. Eu tenho estratégias gravadas dentro do EAD, as pessoas assistem os vídeos, acompanham com a gente e acompanham esses pontos específicos de entrada, de alvo, de stop. Tá? De forma inteligente, de forma racional, fazendo a proteção do capital. Tá? Então, se quiser participar, é só entrar na EAD, você vai direto no site e participa com a gente todos os dias, aprendendo como faz isso aí. É das 8 horas ao meio-dia e depois você fica livre para assistir os vídeos e treinar até você aprender tudo. Tem pessoas que trabalham, estão no EAD, né? As pessoas trabalham, elas acompanham o EAD comigo. Tem pessoas ficam ali full time, que já são do mercado, já estão direto ali comigo, e tem bastante iniciante. Sejam bem-vindos a todos que estão chegando, assistam os vídeos, treino legal, que fica legal. Isso aqui é uma estratégia do Rota da Consistência, um treinamento que eu estou finalizando aí com o pessoal, tá? Um treinamento de tendência, tá? Essa operação é uma operação de tendência, é a terceira estratégia, então é bem legal, bem interessante da gente seguir. Tá, aqui eu já posso trazer meu stop com lucro de R$234, mais um pouco aqui eu chego no meu alvo, tá? No meu alvo da minha primeira estratégia, tá? Então eu aguardo aí ele trabalhar e vir buscar meu alvo. Não perco mais nada, tá? E aí esse é o objetivo dos nossos trades. Fazer trades inteligentes, trades pacientes e trades que vão contemplar o nosso financeiro, nosso estudo, né? E assim que a gente faz os trades. Tá, pessoal? Aqui eu já posso, quando você está operando, você já pode, ó, desalavancando um pouco sua conta, tá? Quando você está operando, para ganhar um pouco mais de dinheiro. Desalavancar é você sair um pouco dos contratos e deixar o restante trabalhar até o final aí, se você quiser pegar o alvo total, o alvo final. Esse é o nosso alvo, tá? Posso deixar pregoado ou posso fazer dessa forma que eu estou mostrando para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem, é um vídeo técnico, um vídeo mais explicando minha estratégia, explicando a paciência, tá? Pegue essas dicas e fazendo cada vez mais uns vídeos aí para vocês aprenderem cada vez mais. E agora, no momento, aqueles 5.600 já são garantidos aqui em R$6.700, são R$1.000 a mais. Por isso que a paciência é fundamental para os traders. Tá bom, pessoal? É isso aí, chegou no nosso alvo. Vou desalavancar mais 5 contratos, deixar rolar 10 contratos. Aqui no stop, eu já trago stop de 10. Tá? Não perco mais nada, garanto R$306 positivo, não perco mais. Tá bom, pessoal? Fique na paz, tamo junto, deixe seu comentário, deixe seu like, inscreva-se no canal para assistir os vídeos principais que estão na playlist aí desse vídeo aí, tá bom? Um abraço, tamo junto e até a próxima. Valeu, pessoal!